Eu sou o Nelson, esse daqui é o canal Mundo Alto. Eu tô aqui na Peugeot Sim, da cidade americana. E esse daqui, ó, é o Peugeot 3008, que é certamente o carro que vai reconfigurar o seu conceito de SUV Premium. Porque ele é surpreendente em todos os aspectos e eu vou mostrar para você tudo depois da vinheta. O caminho mais barato e seguro de realizar o seu sonho passa pela CGeral Consórcios, que é representante Porto Seguro. E agora no mês de agosto, condição especial para você que tem o sonho daquele carro ou daquela casa. Meia parcela no mês de agosto e também possibilidade de lance de 30% do próprio crédito. Algumas simulações para você ver. Carro de R$ 92.500 com parcelas de R$ 720 por mês. Mas se você quer aquele SUV de R$ 150 mil, você paga parcelas de R$ 1.036 por mês. Tá pensando naquela chácara, naquele terreno? R$ 280 mil com parcelas de R$ 952 mensais. E olha só, se for lá e disser que fechou o consórcio, viu aqui no canal Mundo Alto, pagamos a primeira parcela para você. A Advocacia PCD é um escritório que luta pelos direitos da pessoa com deficiência, com grande experiência na luta e defesa dos seus direitos, como isenção de IPVA para carros que perderam o direito ou carros acima do teto estabelecido, isenção de IPI ou isenção de ICMS com possibilidade de venda antes do prazo e também alvará de compra e venda de veículos no caso de PCDs menores de idade. Então não perca tempo, procure a Advocacia PCD, tem na tela os dois telefones, você pode ligar ou mandar mensagem, que eles podem te ajudar a ter de volta o seu benefício. Antes de mais nada, desejo que você esteja muito bem, que Deus abençoe a sua vida e todos os seus planos. E olha só, hoje eu tô aqui na Peugeot Sim, que é parceira do canal Mundo Alto, e tem uma condição exclusiva de preço nesse carro para você que está assistindo esse vídeo, então acompanha todos os detalhes. E vamos começar a falar de detalhes falando da frente dessa máquina. Sem dúvida nenhuma, você pode pegar todas as SUVs concorrentes no mercado dessa categoria. Nenhuma é tão bonita quanto e tão bem equipada. As linhas agressivas dessa identidade visual da Peugeot é fantástica, né? A gente já vê aqui os faróis Full LED com essa tecnologia, né, da Peugeot, com projetores de luz, e a famosa DRL formando as presas do leão. Uma coisa bacana dessa frente dela é esse trabalho com a grade frontal. Ela invade o para-choque como se fosse um arranhado do leão. Tem o leãozinho aqui, Black Piano, com a câmera e sensor de estacionamento, né? Sensor de estacionamento, sensores de segurança aqui na frente. E o para-choque também muito bem desenhado, com sensores dianteiros. Lá dentro você vai perceber por que tem tanto sensor esse carro. Porque ele é muito tecnológico. E tem todo esse design, né? Tem um radar aqui embaixo também para serviços de segurança, recursos de segurança que esse carro pode oferecer. Para você que quer saber a altura do carro, dá uma olhada. Eu tenho 1,82m e a frente do carro está bem acima da minha cintura aqui. Está na altura do bacon lateral aqui, a gente pode dizer. Conforto, tecnologia, segurança são todos itens que você pesquisa na hora de adquirir um carro. Mas design também é um ponto muito importante. E esse carro, além de tudo isso que eu te falei da lista, tem um design impressionante. A gente viu a frente e a lateral traz toda essa robustez que esse carro oferece com essa linha de cintura alta. Aqui na frente tem essa parte preta que separa o capô do paralama. Claro, tem moldura na caixa de rodas, é um SUV também. Tem rack de teto, é um SUV. Tem uma boa altura de solo, medidas boas desse carro que eu vou colocar aqui embaixo para você conferir, e rodas lindas, 19 polegadas, com freio a disco nas quatro rodas, tudo que uma SUV de verdade merece. Pela traseira a gente tem mais um show de design desse carro, né? Essa identidade visual está sendo aplicada em toda a Peugeot. Lembra bastante, 208, 2008 e o 3008 não é diferente. As luzes traseiras no formato de garras, né, de arranhados de leão, aqui é no caso Full LED, tem essa barra preta que atravessa de um lado ao outro e a gente encontra o leãozinho e a escrita de Peugeot aqui escurecidas. O nome 3008 e a versão que é a GT, GT Pack. Temos aqui limpador, desembaçador traseiro e também um aerofólio que acomoda o repetidor de luz e freio. Mais abaixo,
câmera de ré, tem também sensor de estacionamento e duas saídas de escapamento. Mas a gente está falando de um SUV esportivo, motor turbo. Quando a gente abre o tampão do porta-malas, a gente encontra 520 litros de capacidade, suficiente para você acomodar toda a sua bagagem. Esse tampão aqui, ele desce, se você não quer ele elevado, para você ter mais espaço. Tem iluminação. Se você precisa colocar alguma coisa, você puxa aqui, ó, o banco automaticamente deita, então você tem espaço de sobra no porta-malas. Como eu tenho dito desde o começo desse vídeo, esse carro reúne vários atributos, inclusive uma motorização competente. Esse daqui é o motor 1.6 turbo. Ele é 4 cilindros e com injeção direta de combustível. Esse carro ele te rende 165 cavalos de potência e 24.5 kg de torque. E não tem correia dentada, tá? É acionamento por corrente. Junto com esse motor bem bacana, tem um câmbio japonês do tipo Aizen, câmbio automático de 6 velocidades com conversor de torque. Agora prepare-se, porque eu vou mostrar dentro desse carro, você vai perceber que ele é bem completo e tem até mimos que a gente já não encontra no mercado nacional para o motorista e para o passageiro. Na porta traseira, a gente encontra um excelente acabamento com couro aqui no apoio de braço e aqui também alcântara. Tem o vidro elétrico, claro, um espaço para garrafas, o alto-falante, puxador de porta e um tweeter aqui com um embleminha da Focal, né, um som premium. Dentro do carro, os bancos são mistos em couro e alcântara. Tem saída USB para alimentar o celular de quem vem atrás, tomada 12 volts e saída de ar condicionado. Alça de teto para todo mundo, inclusive aquele teto solar panorâmico que depois a gente mostra direitinho. Eu não sei se vai pegar durante o dia, mas a hora que eu abro a porta, é projetado um leãozinho aqui no chão. Bom, porta aberta, o acabamento da porta dianteira é igual, né? A gente tem, claro, ela feita em plástico, mas couro aqui na parte do descanso do braço e esse alcântara cinza que pega toda a parte do painel. Vidros elétricos, retrovisores elétricos, rebatimento elétrico dos retrovisores e o desenho da porta muito bonito, com bastante espaço, né? Que ele é até tem até uma textura aqui em tecido para não ficar batendo plástico aqui dentro, então você pode colocar aquelas garrafinhas aqui dentro que não vai bater, e alto-falante. Aqui na soleira tem o logo da Peugeot e dá uma filmada na soleira, nos pedais do freio e do acelerador, que bonito, até o descansa-pé em alumínio. Aqui no banco a gente tem os botões da memória do banco, ajuste de lombar, ajuste do banco elétrico e esse botãozinho aqui, ó. Esse aqui é o segredo, vou contar lá dentro para você. Esse aqui é o mimo. Vou falar para você, a traseira, a frente, o exterior desse carro é maravilhoso, mas o que mais me impressiona é aqui dentro. E aliás, é onde eu passo a maior parte do tempo no meu carro. É dentro do carro, não fico sentado no capô. E aqui dentro é fora de série. Quando a gente vê esse acabamento com essa iluminação, alcântara no painel, os bancos em alcântara. Olha, vou ligar o carro para você ver. Esse painel digital de 12 polegadas, maravilhoso. Esse design, vou mostrar tudo em detalhes para vocês. Bom, vou apresentar os detalhes para vocês agora, começando daquele painel gigante de 12 polegadas, maravilhoso. Com um simples toque aqui no volante, você consegue escolher o modo de condução. Então você tem o modo condução, o modo de visores, o modo pessoal, você escolhe. Ele é muito responsivo e lindo esse painel. E também é multimídia de 10 polegadas, que tem espelhamento sem fio, você controla ela por aqui, ó. Tem uns botõezinhos que você coloca o som, ar-condicionado, navegação, os controles do carro, você consegue fazer tudo isso aqui, né? Ativar a visão noturna, ativar várias coisas, vários recursos, ajuda de estacionamento, tudo isso, alerta de ponto cego, tudo isso através da multimídia. Telefone, você conecta também aqui os aplicativos como Android, o apps ou conectados da Peugeot, o Apple CarPlay ou o Android Auto, e também tem aqui o pisca-alerta. Mas aqui embaixo nós temos aquecimento dos bancos, né? Então, bancos do passageiro e do motorista. Você também tem o desembaçador, circulação de ar e a trava das portas. Aqui embaixo, onde tem essa luzinha, esse LED aqui, é um carregador de celular por indução. O botão do start-stop, o câmbio, que é lindo esse desenho, né? Você pode ativar o modo manual,
Aqui está no modo do parking, do parado. Para você trocar a marcha, você precisa pisar no freio, selecionar esse botão aqui de trava de segurança e fazer a troca. Daí sim você consegue. Mas você consegue simplesmente... Vou mostrar a câmera de ré já que eu coloquei, né? Câmera de ré 360 graus, então você escolhe a maneira como você quer enxergar, né? O seu veículo. Então é uma câmera muito bacana para você. Vou apertar o parking aqui. Freio de estacionamento eletrônico e também o Drive Mode. Você consegue colocar o modo esportivo, o modo normal, você vê que troca a cor do painel, e o modo econômico, o modo para economia de combustível. Já aparece ali a média de quilometragem, tudo isso fácil visualização. Vou deixar no esportivo, fica bonito ali vermelho. Aqui o porta-copos tem também um LED. Aqui dentro, um porta-objetos, gente. É gigantesco, refrigerado, então tem a saída do ar-condicionado aqui, enorme e iluminado. Tem até um porta-objetozinhos aqui que você consegue colocar e tirar, né, para colocar alguma coisa que você não queira que fique lá embaixo. Eu tirei aqui e agora ele caiu. Pronto, tá preso aqui de novo, você fecha. Os bancos, um show à parte, bancos em couro e alcântara com esse desenho, esse design maravilhoso. Mas eu vou te mostrar um negócio do banco. Pera aí que eu vou te mostrar um negócio do banco muito bacana. Vamos girar aqui. Aqui nós temos os recursos de segurança, junto com aqui. Aqui a gente ativa, né, o alerta de permanência em faixa com correção, o alarme volumétrico e também o sistema de trava de segurança para as crianças atrás, né, para as crianças que vão lá atrás. Aqui nós temos piloto automático adaptativo. Então você tem aqui, ó, o regulador do piloto automático adaptativo, o limitador de velocidade. Aqui você tem o frenagem automática de emergência que você consegue acionar. Você tem vários recursos de segurança nesse carro ativos. Ele tem o frenagem automática de emergência para pedestre, para animais, para carro. Ele tem o ACC, que é o piloto automático adaptativo. Tem o alerta de ponto cego que está ali no retrovisor. Tem vários recursos que são trabalhados aí com essas câmeras que tem aqui no retrovisor e os sensores que eu mostrei para vocês ali na frente. Fora isso, tem a iluminação toda em LED aqui dentro. Esse teto solar gigantesco com essa iluminação bonita, né? Então esse teto solar aqui é maravilhoso, esse teto, muito bonito. E teto solar com iluminação para quem vai lá atrás, tá? Não é somente o teto solar. Mas olha, tem um botãozinho aqui, ó. Vou até mostrar para vocês. Esse botãozinho, quando você aperta esse botãozinho aqui, ó. Isso para motorista e para passageiro. Olha só. Massagem no condutor. O banco tem massagem. Então eu vou escolher aqui, ó. O modo Wave, tá? O modo de onda. Daí eu vou colocar aqui, ó. Massagem no nível alto. Ah, você não tem ideia. Olha o botãozinho mostrando ali onde está fazendo. Vou colocar aqui, ó, cat paw, patinha de gatos. Como se fossem patinhas de gato andando nas minhas costas. E aqui, você sente? Ah, cara, você não tem noção. Vamos ver se eu consigo ativar o do motorista, do passageiro. Tem do passageiro também aqui. Vou ativar o do passageiro para ver se o banco mostra para vocês, ó. Vamos colocar aqui nível alto. Aqui, ó, em modo... Vou colocar patinha de gato também. Para ver se o banco... Olha o banco movimentando, ó. Consegue sentir o movimento? Ó. Os bancos fazem massagem. Massagem! Para quem fica o dia inteiro no trânsito, trabalha, sai estressado do trabalho. Isso daqui é um sonho. Mas vamos lá. Tô aqui na Peugeot, sim. Sabe aquela parceira do canal... E tem, eu disse para vocês no começo que tinha uma condição exclusiva, tá? Esse carro, Peugeot 3008, com todas essas qualidades que você viu, coisas que os concorrentes não têm aqui no Brasil, não tem carro que... A massagem nas costas tá acabando comigo, tô ficando até mais mole aqui. Não tem igual. De R$279.990 para você inscrito no canal que tá assistindo esse vídeo, R$249.990. Só que tem pouquíssimas unidades. Esse carro é exclusivo. Esse carro não é aquele carro que você fala, nossa, quanto 3008 eu vi no trânsito. Não, isso daqui é para quem sabe admirar veículo. Gosta de veículo, né? Quem gosta de carro. O carro gosta de mim, tá fazendo massagem em mim, gente. Que coisa de Deus isso daqui.
Então é isso, gente. De 279 por 249 aqui na Peugeot Sim. Liga na Peugeot, fala com o André. Fala, André! Pô, eu vi um vídeo do Nelson. O André é o diretor, né? Ele falou, eu vi um vídeo do Nelson, tava indo por 249. Quero esse carro pra mim. Sem dúvida nenhuma, é sua melhor escolha. Espero ter ajudado vocês, ter entretido mostrando esse carro maravilhoso. Sou Nelson, canal Mundo Alto.